So hit me up, you know it's all I'm waiting for. Oh, would you hit me up? I've been waiting my whole life. Oh, for you to hit me up. I've never felt this way. I wanna turn back time, send me some heartbreak. Oh, would you stay for me if I let you in? So secretly, yeah, my melody, yeah, my melody. Would you stay with me if I let you in? I just like the pessoal! Não, bom dia, filho! O que, que você perdeu ali? Tá todo descabelado, né? Nem pintou o cabelo ainda hoje? Bom dia, pessoal! Hoje é segunda-feira, né, filho? A casa amanheceu uma bagunça. Acho que toda casa amanhece, né? Meia bagunçadinha na segunda-feira. E aí? Você vai falar? Você vai chorar? Você vai reclamar? Vai dançar? Vai dançar? Agora ele vai dançar. Não! Rapaz! E hoje eu não vou fazer muita coisa não, agora de manhã eu só vou dar uma organizada mesmo na casa. Esse vídeo vai em tempo real pra vocês, porque hoje é segunda, dia 21, né, filho? Caio? Acho que ele tá lá no quintal, acho que hoje é dia 21. E se não for, eu vou deixar aí na tela. E aí eu quero já gravar e postar pra vocês esse vídeo, pra ficar bem em tempo real mesmo. Mas hoje eu não vou fazer muita coisa não, nem almoço eu vou fazer, porque ontem eu e minha mãe fizemos feijoada. Então a gente vai comer o resto da feijoada de ontem, né? Né? Mas é isso. Vem com a gente aí em mais um vlog, um dia, né? Ele tá cismando com o ventilador que tá aqui, ó. Ai, deixa o ventilador aí, menino. Fala aí pras meninas, fala. Oi, pessoal. Ele já tá com sono, ele tá acordando muito cedo. E agora, ó, 9:30. É. É. Olha, eu já tô com sono de novo. Eu vou mamar e vou mimir. É. Vamos ver se ele dorme mais um pouquinho. É, hoje é dia 21. É, tá. Ele apareceu aqui, gente. Fala bom dia aí pra vocês escutarem. Bom dia. É, a gente falou bom dia, tá, gente? E... Senhor da Glória! Jesus. E é isso. Vamos, eu vou organizar aqui.
E aí eu vou mostrando tudo pra vocês. E fica aqui com a gente mais esse vlog. Se você tá gostando do conteúdo aqui do canal, se inscreve, gente. Tem muita gente que assiste o vídeo e não se inscreve no canal. Se inscreve. Pede pra se inscrever, fala. Dá um like pra mim, fala. Dá um like pra mim, tias. Hoje ele não tá afim, vocês viram, né? Ele quer mexer no ventilador que tá aqui do lado. É, se inscreve, acompanha lá no Instagram. E vamos continuar aí o nosso dia. Wait a second, I don't need you. Then why so settled? I miss withdrew. Still it feels just like I'm waiting for something better. Wait a second, I wanna stay up late with my heart in your head. Maybe stare too much cause you don't understand. You got me gone. You don't understand. You got me gone. But sometimes I might be a bit selfish when you're way too humble. Might be overzealous, getting you in trouble. Cause I'm a little bit unsteady, even a little bit mad. Might be a disaster, or just the best you've ever. Já finalizei aqui a cozinha, né? Dei só uma limpadinha aqui no fogão. Esses fogão estilo cooktop suja bastante, né? Mostra bem a sujeira. Eu fui fazer tapioca e virou uma bagaceira, né? Aí só dei uma mudadinha aqui, né? Coloquei a chaleira desse lado, tirei, coloquei as outras coisas ali. Só fiz isso. Limpei o chão, porque esse chão aqui tem que limpar todo dia, né? Limpei a pia. Já coloquei as mamadeirinhas ali do Arthur já com água fervendo, né? Coloquei um chá aqui pra mim. E é isso, mas olha isso. Olha a bagunça dessa sala e olha o ser humano que não quer dormir. Fala bom dia, filha. Bom dia. Olha isso. Você não dormiu ainda? Não dormiu nem o janinho da manhã? Não. Arthur, tá, porque ele vai começar a ficar chato já. Né? E é isso, gente. Eu vou só dar mais uma ajeitadinha no banheiro. E vou ajeitar aqui a sala, né? Porque deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tem paninho aqui em cima, que essa mesa tem que viver um pano aqui pra limpar, gente. Todo tempo eu tenho que estar limpando essa mesa, que tá osso. Porque a gente come mesmo, a gente usa mesmo, sabe, gente? Não é de enfeite não, viu? E aí toda hora tem que ficar limpando. Então eu tô pensando seriamente em fazer umas modificações aqui. Mas aí eu deixo sempre o paninho, porque ontem eu limpei. Aí hoje eu já tenho que limpar, já peguei o paninho. Aí eu fui sábado numa lojinha, ó. Já comecei a comprar algumas coisinhas de Natal que eu vi. É, pretendo fazer decoração de Natal esse ano, né? Mas, não sei, eu achei lindo esse aqui, mais rústico. Vamos ver o que vai rolar. Então aqui tá assim, né? Ó, aí tem o quê? Tem brinquedo aqui no chão. Aí tem mais brinquedo ali, tem um gato. Ó, ele fica brincando com os brinquedos do Arthur. Aí um bebê conforto, os quadros que eu vou colocar aqui na sala, né? Mas não é hoje, eu quero... Vai chegar uns tapetes também, uma nova parceria que nós fizemos. Incrível, incrível, gente. E aí eu vou mostrar pra vocês, provavelmente, nos próximos vídeos, umas coisas que vão chegar. E aí eu quero dar uma mudada aqui na sala. Aí aqui, ó, esses dois aqui, né? O sofá tá essa bagunça. Tem bolsa do Arthur aqui, que eu ainda não guardei. As almofadas aqui, ó, tem até... É, esse negocinho que eu deixo aqui no sofá. Deixa aqui, olha onde foi parar ali, ó. Aí a gente, vocês viram que a gente tirou ali o cercadinho dele, ó, tá vendo, ó? E aí tá aqui, gente, bem aqui na entrada, tá vendo, ó? Ó, tem chinelo ali, tem chinelo do Cleito aqui, inclusive virado.
Ai, meu Deus, essa é a verdade, tá vendo? Aqui não tá sempre arrumadinho, não, gente. Na verdade, aqui tá sempre mais bagunçado do que arrumado, não é mesmo, Karina? É. E aí a gente colocou aqui, porque, gente, tá muito bom aqui, muito bom. Tá no meio da entrada? Tá. Tá no meio da passagem? Tá, mas, tipo, dá pra passar tranquilo, tá, gente? Não tá atrapalhando, não. Só que, assim, aqui, ó, se eu puxar pra cá... Ah, vocês perguntaram do Cook, ele tá ali, viu? Cook! Cook! Eu tô aqui. Fala, eu preciso cortar meus cabelos, que tão grandes. Então, assim, voltando a falar do cercadinho, gente. Aqui, se a gente tá aqui no sofá, a gente puxa pra cá, ó. E ele aprendeu a ficar em pé agora, aí ele fica interagindo com a gente, tá? Se eu tô trabalhando, eu puxo ele bem pra cá, ele tem rodinhas. Aí eu puxo pra cá, trabalho lá e consigo ver ele aqui. Se eu tô aqui na cozinha ou no banheiro, eu puxo pra cá e aí ele fica aqui em pezinho interagindo com a gente ali na cozinha ou no banheiro. Às vezes eu preciso tomar um banho. Então, assim, ficou a melhor opção, né? Eu não tô recebendo visita mesmo, não tô tendo a casa cheia, não está atrapalhando na circulação. E, na verdade, gente, a nossa casa, ela tem que ser boa pra nós, né? Então, pra mim, nesse momento, o cercadinho dele ficou excelente aqui. Eu ia desmontar, né? Mas, assim, o Arthur, ele não fica 100% no chão, porque eu não fico 100%, assim, o tempo todo ligada nele aqui, sentada, interagindo o tempo todo com ele, porque eu preciso trabalhar, né, gente? Preciso trabalhar, preciso cuidar das minhas coisas. Então, aqui, às vezes eu encho de brinquedo, ó, tá cheio de brinquedo, vai ter até um travesseiro ali que ele tava usando pra apoiar. É, aqui eu consigo manter ele mais seguro, né? Não adianta eu estar na cozinha e deixar ele solto aqui na sala. Às vezes as crianças estão fazendo outras coisas. Ele chinou seu pai, tá virado de novo. Oh, meu Deus. Às vezes as crianças estão fazendo outras coisas que nem... Ó, o Caio tá ali, ó. Tá vendo? Agora a Karina tá olhando ele aqui, mas às vezes ela tá em aula online, o Caio tá fazendo alguma atividade da escola, e aí eu tenho que olhar ele, mas eu também tenho que trabalhar. E aí eu deixo ele seguro. Imagina eu deixar ele solto aqui, ó, e ele bater aqui na a cabeça aqui na quina do portal. Enfim, então é uma maneira que eu tenho de deixar ele seguro. Aí quando a gente tá de boa, assim, tá aqui na sala, as crianças estão aqui, a Karina tá ali com ele ali no carrinho, porque ele ia dormir, né, gente? Olha lá, ele tá com sono, ó. Mas ela fica conversando com ele, ele não dorme, esse safado. Então, por isso que eu deixei o cercadinho aqui. E eu achei ótimo, porque aí voltou à disposição da sala mais tranquila, né? Mais abertinha. E é isso. Aí, às vezes, também a gente leva ali pro meio da sala. Eu dei uma afastada na mesa, tá vendo? Aí passa assim. Essa é a vantagem dele, que ele tem rodinhas. Eu não sei o nome dele, gente. Acho que num vídeo que eu montei, eu falei aí no canal, eu não lembro. É, mas é lá da PB Kids, tá bom? E é isso. Será que aquela criatura dorme? Eu vou ver se ele dorme, vou sentar ali um pouquinho com eles. E vou, depois eu só vou dar um jeitinho lá no banheiro, né, fazer a manutenção, dar uma ajeitada nessa sala e partir pra editar esse vídeo pra postar pra vocês. Então, bora lá, né? Hold on when you need a friend, I'll never let you go again. Reach out when your mind's uneasy, cause I'll understand. Hold on when you need a friend, I'll stay here to the end. Get up, don't hang your head, we'll take it step by step. Fell inside, now I'm living in a matchbox. This time, all it needed was a little spark. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your hand. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your hand. Give me my heart back, somebody stole it and put it in your hand. Pessoal, já dei aqui um jeitinho no banheiro, né? Mas eu já mostrei pra vocês como que eu faço pra dar aquele tapinha no banheiro, assim, no meio da semana. Tá tudo cheirosinho, com aquele arzinho de que tá lavado, sabe? Tá bem legal. E agora eu vou dar um jeito aqui na sala, aproveitar que o Arthurzinho dormiu. E vou dar um jeito aqui na bagunça. Dá só uma limpadinha no chão, né? Porque como ele vai bastante no chão agora, eu tirei o tapete pra lavar que tava aqui, aquele preto.
Até mostrei no vídeo anterior que eu tinha lavado ele. E não voltei ainda, porque tá bem calor. Mas é porque eu quero colocar outra coisa aqui. Então eu vou deixar sem tapete por enquanto, né? Mas vou dar uma organizada aqui. Shooting me with words, but I won't let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. Cause it will ricochet, I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright. Like a ricochet, it will come back to you. Let me tell you, no, because my eyes are open, your words will keep bouncing away. And even if you're trying to hurt me, my skin's getting thicker each day. I don't know how you fall asleep at night, knowing that your words are hurtful, it's just not right. No, because my eyes are open, your words will keep bouncing away. Like a ricochet, like a ricochet, like a ricochet, like a tudo limpinho, cheiroso. Ó, passei só o mop aqui no chão, né? Com aquele multiuso da UAU, que eu tô gostando bastante. Tá bem cheiroso aqui, ó. Tá tudo limpinho, dei uma tiradinha de pó, mas nem passei lustramóveis nem nada, né? Porque tá tudo limpinho também. Aí coloquei essas capas de almofada. Sábado eu troquei. Aí coloquei essas douradas. Mas tá tudo limpinho, ó. Cheirosinho. Começou uma chuvinha lá fora, tá escutando? Então, barulhinho gostoso de chuva. E é isso, gente. Venci mais uma manhã aqui de cuidados com a nossa casinha, né, gente? E assim, hoje foi só um tapinha mesmo, só pra dar uma aliviada aí na poeira, na sujeirinha do fim de semana, né? E aí, durante a semana, eu vou fazendo mesmo as faxinas, né? Vou pegando os dias, vou fazendo as faxinas dos cômodos, vou colocar essa semana, eu quero ver se coloca um tapete, e vou ajeitando tudo direitinho, mas... eu espero que eu tenha inspirado vocês aí a cuidar da casinha de vocês, né? Fazer as coisas devagar. Hoje foi só uma ajeitadinha. Então, tem dia que você não tá legal pra fazer uma faxinona e tal. Dá só aquela ajeitadinha, porque já dá um ar, sabe? Tá um ar tão gostoso aqui de casa limpinha. Eu vou almoçar, lavar a louça do almoço. Se eu não fosse editar esse vídeo, eu poderia passar a tarde inteira aí tranquila, só curtindo o barulho da chuva. Tá vendo?
Mas é isso aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve aqui no canal, porque o conteúdo aqui é a vida real. Isso que vocês estão vendo agora é assim, às vezes eu dou uma dica, faço uma mesa posta, uma cama posta, e aí eu vou fazendo dicas e compartilhando com vocês, tá bom? Acompanha lá no Instagram também, que lá eu dou bastante dica de decoração, bastante dicas assim de achadinhos. Acompanha lá, que vai ser muito legal pra vocês, tá bom? E deixa o like do amor, que eu vou ficar muito feliz e muito satisfeita. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!